esse motorista é meio louco. Tudo bem?
Olá, tudo bem? Olá. Mutuaga, beleza? Epa, que absurdo!
experiência desse motorista. Como vai? Minha nossa!
Mag der Busfahrer seinen Beruf nicht. Warum ist er so grimmig? Thank you.
tudo bem? Esse motorista é meio louco. Olá. Ufa, que calor.
Olá, tudo bem? Olá, motor. Oi, tudo bem?
Oh, que calor. Será que o condicionador de ar quebrou? Olá, tudo bem? Beleza?